Diogo até agora só havia se dado bem. Além de trair a esposa por anos, ele fez diversas maldades, inclusive matou para esconder as traições. Mas no capítulo de bom sucesso dessa segunda-feira, 18 de novembro, o jogo vai virar e tudo que ele mais temia vai acontecer. Após ser pressionado por Vera a contar a verdade, Diogo entra na sala da esposa, mas sem saber como começar, fica enrolando e falando sobre outros assuntos. Nana pergunta logo o que ele quer. Ele finge estar curioso em saber se o bebê que Nana espera é menino ou menina. O nosso filho, quando vai ser a próxima ultrassonografia? Quero tanto saber o sexo do bebê, será que vai ser um Dioguinho ou uma Marianinha? Nana não está com paciência para esse tipo de conversa no trabalho. E quando vai sair da sala, dá de cara com a mãe de Eugênia, a própria que disse a Diogo para ele contar tudo ou ela mesma conta. Posso entrar? Falará a Vera. Mais que depressa, Diogo responde com um não e bate a porta na cara da mulher. Nana, claro, acha estranha a atitude de Diogo e o pressiona a falar. Seja o que Deus quiser. Eu te traí, Nana. Me perdoa? Falará o mau caráter. Após confessar tudo e com quem traiu a esposa, Nana se enfurece quando ele tenta justificar a traição. Ele diz que ela o traiu também com Mário e ele a perdoou. Sai da minha frente, Diogo. Eu não consigo mais olhar na sua cara. Após isso, Nana terá uma conversa com Eugênia e ao saber que Diogo só contou porque foi obrigado, ela decide se separar e o vilão acaba sendo expulso da mansão. A partir daí, as coisas começarão a dar errado para o vilão de bom sucesso. Veja outros vídeos sobre o que vai acontecer com Diogo no link que aparecerá na tela. Beijos e até o próximo vídeo. Quer saber tudo sobre sua novela? Basta clicar em gostei. Fazendo isso, o YouTube lhe avisa todas as vezes que houver um vídeo novo. E se ainda não é inscrito, inscreva-se e ative o sininho.